Olá, vem comigo ouvir sonhos, ou seja, a interpretação de sonhos. Sonhar com vento extremamente forte aponta que é preciso abaixar as expectativas para não ter possíveis frustrações futuras. Tente viver um dia depois do outro. Sonhar com vento fraco, a fase é de paz, leveza e tranquilidade na vida do sonhador. Aproveite para deletar os seus problemas e questões indesejáveis. O momento é focar em si. Na descrição deste vídeo, tem 2 links com música de meditação e paz. Vá lá. Valeu, deixe um like e inscreva-se. Até logo!